Você viu uma grande chance do Grêmio na reta final do jogo, jogo no fim também no estádio Casablanca, em Quito. Chute de Zé Roberto de fora. Aí sai o chute. Agora, no toque do Vargas, o Marcelo Moreno ali por dentro está impedido. Chute foi do Fernando. Zé Roberto apareceu com o lance na sequência. A gente está acompanhando a reta final do jogo do Grêmio contra a LDU. A LDU fez 1-0.